Eu me chamo Lucas Santos, esse aqui é o Jack Maluquinho, Alan UFO. E estamos aqui hoje para falar de um assunto muito interessante, de OVNIs, ETs, alienígena, OVNIs. E eu vou começar passando a minha opinião aqui, falando um pouquinho de um assunto. Cara, uma história muito louca, vou dizer para vocês. Olhando um dia desse na frente de casa, não sei se é ou não, um diz que sim, outro diz que não, já perguntei, mas é verdade. Eu olhando pro céu, era um dia, não sei qual era o mês, qual era o... Era um dia. Olhando pro céu, eu vi um negócio se mexendo, mas não tipo estrela cadente, mas sim um, tipo, acho que era um satélite ou não, piscando. Pode ser forte. Também a estação espacial, né, Lucas? Dá pra avistar daqui da Terra, de vez em quando. É verdade. Não sei muito bem dizer, mas eu já vi isso, fora outros relatos, né? Que eu vou botando daqui um pouquinho pra frente, mas eu vou dizer agora um pouquinho, dar a minha opinião, na verdade, pro nosso amigo Jefferson. Diz aí, Jefferson, o que você fala, nosso amigo Jack Maluquinho? Cara, tipo assim, eu acredito, né? Mas, tipo assim, eu não vi aquilo, eu não vi uma nave espacial, eu vi o ET correndo e tal, ele é grande, ele é alto. Eu não vi, mas, tipo assim, eu acredito, porque, né, tipo assim, não é só nós que vemos aqui, né? Porque o universo é muito grande, né? É, tem muita coisa escondida. Agora foi escurite lá, não sei o que diabo é. Mas uma vez eu tive um sonho, sabe? Tem um ET de Varginha, né? É, só flash. O caso da Operação Prato em Colágio lá no Pará. Já. E aí, Alan, o que é sua opinião agora? O que, é que você diz? É como o Jefferson estava falando, né? O universo é muito grande. Eu acredito que possa ter outro tipo de vida em outras galáxias, né? Sim. Que a gente não tem acesso pela distância, que é muito grande. Mas talvez eles já tenham desenvolvido uma tecnologia muito grande que eles possam realmente estar nos visitando. Ou é, até mesmo aí para fora dos Estados Unidos, a NASA ela tem um cronograma de lista de famosos, pessoas ricas, que têm a vontade de conhecer o universo, ver se realmente existe, como é que é. Para os famosos aí que estão na lista aí, como Lady Gaga, Beyoncé, Justin Bieber, cantores pop de fora, né? Que tem esse desejo de realizar, visitar o mundo afora, né, Alan? É que eles gostariam de, parece que era uma aeronave para ficar em órbita da Terra, né? Ou, se eu não me engano, era para visitar a estação espacial, não tenho certeza. A estação espacial de vez em quando dá pra gente ver, então é importante que cada um tenha uma luneta na sua casa que possa observar melhor, para ver se realmente são luzes estranhas ou se não, ou se são objetos nossos daqui da Terra, de atividades científicas que estão tendo aqui na órbita da Terra. Ou objetos de fora, né? Não identificados por nossos seres terráqueos daqui da Terra. Né, Jefferson? O que você diz? Agora eu digo uma coisa. A NASA, ela esconde muitas coisas. No tempo desse, ela foi descoberta algumas coisas dela, né? Que uma vez, aquele tempo, já teve uma nave deles caída aqui na Terra já. E foi contado um deles vivo também. E a NASA, ela guarda isso tudinho lá reservado, para não deixar ninguém preocupado que vão invadir a Terra, vão virar o bicho. Só uma flecha. Até o pessoal diz que tem um centro de pesquisas lá nos Estados Unidos que é escondido, que muita gente diz que existe, outros dizem que não, que é chamada Área 51. Isso. Que lá, que na época, na década de 40, diz que caiu no disco voador, e diz que eles conseguiram capturar os extraterrestres vivos e que eles estariam pesquisando isso lá. Inclusive, muitos acreditam que muitas tecnologias que surgiram atualmente, né, vieram dessas pesquisas junto com os extraterrestres. Todas essas pesquisas aí, não só como, têm realizado. Não só como a Área 51, né, mas em outras áreas, não só nos Estados Unidos, porque é um dos países mais focado nisso, né, como outras áreas também. Eu me lembro uma vez que, não sei se foi na Índia ou Tailândia, um rapaz disse que foi abduzido, mas eu não sei o que foi que aconteceu lá. Eu só sei que ele disse que, enquanto ele estava indo a caminho, parece que a nave, alguma coisa aconteceu, que ele voltou para a Terra naquela luz, ele só conseguia ver a luz puxando ele, mas ele não conseguia ver nada, e de repente ele estava na Terra de volta. Pode-se dizer que é verdade ou não, né? Mas tá aí relatado nas internet aí para dizer. Né? E o que você diz, Jefferson? Cara, teve um tempo desse, não sei se tu viu, Alan, aquele cara que foi pego e colocaram um chip na cabeça pra ser estudado aqui pelo extraterrestre, né? É,
A gente ouviu muitos relatos de pessoas que foram abduzidas e que colocaram chip na cabeça, talvez seja algum tipo de monitoramento. Isso. Que eles estejam para saber. Estudar, e assim, de acordo com o filme Take, de Steven Spielberg, que eles colocam esses chips justamente para estar monitorando essas pessoas, que muitas pessoas são constantemente abduzidas de gerações e gerações, porque dizem que os extraterrestres estão fazendo experiência genética. Então, por exemplo, se eles abduzem o pai, futuramente eles vão estar fazendo experiência genética com ele e o filho dele também vai ser abduzido, como se eles estivessem fazendo algumas alterações genéticas, que dizem que essas pessoas até mesmo têm alguns certos poderes ou são até mais inteligentes do que um ser humano comum. Talvez sejam superdotadas, né? Como posso dizer, né? É verdade. Tempo desse passou na reportagem, faz tempo, o ano passado isso, passou no canal 10, né, que teve uma fazenda sendo invadida por uma bola de fogo. Aí essa bola de fogo ficava lá na fazenda, lá do lado da casa, os pessoal ficavam tudo preocupado, e o cachorro já latia essa bola de fogo. Na verdade, isso aí já não é muito assim pra extraterrestre, mas era como lendas. A minha mãe também, uma vez ela viajando aqui no Amapá, ela disse que ela viajando num carro cheio, com 5 pessoas, ela disse que ela via de longe uma bola pegando fogo no lado do carro, sabe? O carro assim, por 60 por hora e ela na mesma velocidade. Só que ela olhou, assim, ela olhou pra bola e não falou pra ninguém pro lado do carro, dentro do carro, pra não assustar o pessoal dentro do carro. Só que quando ela chegou lá no local, que acho que era uma fazenda, nessa época ela trabalhava no IBGE. Minha mãe trabalhou no IBGE na época de 2007, 2006, ela viajava muito. E quando ela chegou lá, ela disse se alguém no carro viu alguma coisa fora do carro de estranho. E o cara também disse que viu e não falou também por medo de não assustar o motorista e os outros pessoais. Então é uma coisa assim que não foi só uma pessoa que viu, mas sim duas, né? Um fato de uma bola pegando fogo, até não só minha mãe como esse rapaz disse, mas a gente vê várias histórias, né, de outras pessoas falando disso. Pessoas do interior narram muito esse tipo de história dessa tal de bola de fogo. E, inclusive, um caso que a gente tem que questionar bastante é que há fenômenos até mesmo dentro do nosso planeta que a gente talvez não conheça, né? Alguns dizem, por exemplo, que os cadáveres, às vezes, eles explodem, né, e viram uma bola de fogo. Diz que eu não sei, já ouvi falar sobre isso. Mas, realmente, isso é um fenômeno que eu nunca ouvi falar, não. Tem também aqueles... outro tipo de lenda, né? Fugindo um pouco do assunto de terráqueos aí, né? Como chupa-cabra, boto não sei do que, chupa-viado, chupa não sei o que. Mas é isso aí. É muita lenda. O ET de Varginha, o ET chupa-chupa, né? Isso. Que apareceu umas cabras chupadas, né? Isso teve um caso lá em Belém, interior lá. Chupa-vaca. Esqueci o nome do interior. Chupa-vara. Teve uns caras lá que tinham os pessoal sendo sugados, falaram que era o ET. Que levava uma mordida e era sugada e a pessoa desmaiava lá no exterior de Belém, isso, de Belém. Aí falaram que era uma bola, uma luz assim, de uma bola gigante, e quando via, a pessoa desmaiava e sumia do nada. Do nada. Isso que tu tá falando aí foi no interior do Pará, uma cidade chamada Colares. Inclusive o exército esteve por lá nos anos 70 e que o exército começou a esconder muitas coisas e encerrou essa operação lá. Tinha uma enfermeira lá que ela estava consultando e ela encontrou realmente marcas nas pessoas e alguns sintomas estranhos nas pessoas lá, em Colares. E que o exército encerrou a operação e manteve o segredo. Espaço, a galáxia ela é imensa, existe milhares e milhares de quilômetros até chegar ao infinito. Bom, galera, quero fazer uma perguntinha para vocês. Vocês acreditam em ETs, alienígenas, terráqueos? Se existe vida fora da Terra? Se existe outra vida nessa galáxia? Os planetas, dimensões? Galera, espero a resposta de vocês e vamos continuar o vídeo. Agora eu vou passar a opinião pro nosso amigo Jack Maluquinho e ele vai dizer um pouco o que ele acha desse mundo cibernético, espacial. Fala aí, Jack! E aí, galera, tudo bem?
Bom, às vezes eu acredito. Tem gente, pessoas que falam que acredita, eu não acredito, né? Bom, eu não vi nada. Mas, tipo, eu acredito muito, né? Porque às vezes já teve vários sonhos, vários, né? E às vezes, tipo assim, gente me cortando por cima, sabe? Assim, e me aprendo, e eu vendo, sabe? Tipo, cara, aquilo foi bizarro, sabe? Mas, tipo assim, eu então, várias, quer dizer várias assim, coisas. Que num sonho assim, teve a sensação de estar sendo abduzido. Isso mesmo. Cara, foi muito louco. Só em sonho? Em sonho, né? Mas, tipo assim, eu já vi várias coisas, tem gente que não acredita, né, nisso. Fala que essa copa furada é aquilo. Mas pra mim mesmo existe pra caramba. E ela, bom, como é tem, muitos tem muitos relatos. Tem muitos relatos sobre essas questões que a pessoa diz que tá, sonha que está sendo abduzida, mas na verdade ela está sendo abduzida, de verdade. Ela tem um sonho, né? Mas algumas pessoas chegaram até a acordar fora de casa, inconscientes, e não sabem onde estavam. Bom, às vezes eu penso assim também, que eu não sei saber se eles vêm aqui na nossa terra, pesquisam alguma coisa, não sei se eles têm alguma coisa aqui pra pregar nosso, né? Tipo, sei lá, pesquisando a gente, né? Tipo assim, eu não sei, alguma coisa tem escondida aí entre eles. Bom, galera, todo mundo sabe que algo de incomum acontece fora da terra, todo mundo suspeita. Tem aquele pequeno pé atrás de dizer, será que existe mesmo vida em outro planeta? Vou deixar com vocês aí, vocês comentem, podem dizer. E no próximo vídeo a gente vai falar, comentar sobre esses comentários. Ok?